relação distingue pessoas com enorme potencial, mas cujo valor não deixa margem para dúvidas. Cada um dos 5 nomeados é uma promessa, mas também é já uma certeza no melhor que se faz em Portugal. E o vencedor é... Ivo Lucas. Quero agradecer à SIC pela nomeação, dar os parabéns às nomeadas, e quero frisar nomeadas porque é um privilégio ver que a mulher cada vez mais é capaz e tem tanto ou mais valor que o homem e pode ser reconhecida pelo seu trabalho. Isto é incrível, é a evolução. João Louro, IT Management. Desde o dia 1, e estamos aqui, eu prometi, estamos aqui. À Glam Music Management, ao Gonçalo Vasconcelos, Joaquim Fonseca e Joana Pinto, pegaram em mim quando eu só tocava guitarra e eu tinha 3 frases escritas e já construímos tanto, é tão bonito. Aos meus pais. Aos meus pais, desculpem se eu nem sempre fui o filho mais dedicado, mais presente, mas foi tudo para provar a toda a gente e provar-vos a vocês que a educação que vocês me deram, os valores que vocês me transmitiram, que trouxeram-me aqui. Obrigado, pai. Obrigado, mãe. Amo-vos muito. Eu sou um miúdo dos casais novos de uma aldeia ao pé da Linquer, que largou a escola, largou tudo para vir atrás de um sonho. E hoje é um dia de sol porque este sonho é um bocadinho mais real. Obrigado a todos. Mas olha, conta-me lá, isto, este, já não me lembrava, nós as coisas vivemos-las todas muito intensamente, este teu discurso é muito bonito, é muito sentido, a maneira como o teu pai se levanta. É, eu estava ali atrás a ver, já não vi esta imagem há algum tempo. E... Aquilo é tudo amor, é ali amor, é no ar, é tudo elétrico, eu ainda, não é? Eu ainda fico nervoso quando vejo o discurso, porque foi um momento demasiado especial e... Acho que nunca tinha vivido uma coisa assim tão bonita e eu não me lembro muito bem do que disse, agora estava a rever algumas coisas do que disse. Está tudo certo. Mas sem dúvida que o momento em que, e agora que estava a ver, esse momento mexe muito comigo, que é ver, ouvir o meu pai, que eu não sabia que o meu pai estava lá. Ah, tu não sabes que ele estava lá? Não. Ah, pois ele estava escondidinho. Pois, e de repente... É eu pensar que estou a agradecer aos meus pais... E que eles estão a ver em casa, mas afinal de contas não. E de repente, no meio daquele público todo, ouço a voz do meu pai dizer que gosta de mim. É especial. Muito mais do que especial, é uma coisa que dá logo cabo. Ficamos, não é que as pernas, ficamos todos em gelatina, sim, não sim. É?